Tá cachorro mesmo, hein, mano? Tá me deixando falar sozinho, mano. E cadê o ponto? Cadê o ponto do bagulho? Aê, soltou o ponto! Agora vai! Load CDs. Potência. A morena tá que tá, a loirinha tá que tá. Então viva, vem pra cá, então pode se soltar. Encostando, jogando a bunda pro ar. Quando eu vi essa morena, confesso, me apaixonei. Quando eu vi essa loirinha, confesso, me apaixonei. Quando eu vi essa loirinha, confesso, me apaixonei. Então você de uma vez, quicando, sentando, jogando a bunda, quicando.